Olá pessoal, eu sou o Pedro Hauck e hoje eu vou fazer um vídeo muito bacana com o seguinte projeto: as 10 montanhas mais altas dos Andes. Antes de começar a falar sobre esse vídeo, eu vou pedir para vocês se inscreverem em nosso canal e também apertar o botãozinho de like para dar aquela incentivada para a gente sempre produzir vídeos bacanas para vocês, como a gente sempre faz aqui no canal do Alta Montanha. E não se esqueçam também de seguir nossa página no Facebook e no Instagram. Bom, gente, na semana passada eu fiz um vídeo, qual eu vou deixar o link na descrição, falando sobre o projeto dos Sete Cumes, que é um projeto bastante conhecido que consiste na escalada das montanhas mais altas de cada continente. Muitas pessoas já ouviram falar, acharam muito bacana, mas quando chegou na hora de eu falar o quanto custa fazer um projeto desses, muita gente acabou desistindo, falando que não é para ela, que é muito caro, que tem coisas que são mais interessantes e mais baratas, ou então simplesmente, porra, se é tão caro assim fazer um projeto desses, então eu nem vou querer começar no montanhismo. Calma, gente. Calma, calma, calma. Não é porque o Sete Cumes é caro que você não vai se iniciar no montanhismo. Eu mesmo, quando terminei aquele vídeo, eu falei que eu ia apresentar para vocês um projeto muito bacana e que é muito mais barato. Qual que é esse projeto? É a escalada das 10 montanhas mais altas dos Andes. Bom, primeira coisa que eu tenho a dizer sobre os Sete Cumes em relação com os Andes 10 mais é o seguinte: ambos os projetos, eles são factíveis para pessoas amadoras realizarem. Você não precisa ser um montanhista profissional, você não precisa ser um montanhista de elite, você não precisa ser um cara fora da curva normal no desenvolvimento de um montanhista padrão. Não. Ambos projetos podem ser feitos por pessoas normais, desde que se dediquem, ok? Nossa, Pedro, quer dizer então que nos Sete Cumes que eu escalo o Everest, é para um montanhismo normal? Cara, sim. O Everest, ele não é uma montanha tão difícil. E claro, para você fazer os Sete Cumes, você deixa ele sempre por último. E ao longo do projeto, você vai se desenvolvendo para chegar, né, para fazer essa última montanha que é o Everest, com experiência, que você consiga escalar ele, né? Diga-se passagem, quando você faz Sete Cumes, além de todas essas montanhas, para você poder escalar o Everest, você é obrigado a escalar uma montanha no Nepal com mais de 6.500 metros, que pode ser o Himalaia, que pode ser o Amadablan, que pode ser o Baruntse, e isso vai te dar uma boa bagagem para você tentar o Everest como a oitava montanha. E os 10 mais altos Andes? Os 10 mais altos Andes também. E você veja que para ambos os projetos, de 7, né, entre aspas, que seriam 8, para 10 montanhas, que vai dar um pouquinho mais no final, porque você tem que se aclimatar para escalar essas montanhas, uma pessoa que se dedica no montanhismo, que vai ganhando experiência, consegue fazer. E detalhe, ela não vai custar tão cara assim. Então, primeira coisa, deixa eu falar para vocês quais são as 10 montanhas mais altas antes. A primeira montanha mais alta de todas é o Aconcagua. Famosa, faz parte dos Sete Cumes, todo mundo conhece. É uma montanha já que dispensa apresentações. A segunda mais alta é uma montanha extremamente interessante, que é o Orros del Salado, que além de ser a segunda mais alta dos Andes, a montanha mais alta do Chile, é o vulcão mais alto do mundo também. A terceira montanha, o Pisces, também é um vulcão, e ela tem 6.795 metros de altitude. Ah, esqueci de falar, o Aconcagua, ele dispensa apresentações, mas deixa eu falar a altitude dele, que é 6.942 metros de altitude. O Orros é 6.893 metros de altitude, pouca diferença. Aí depois vem o Pisces, com 6.795 metros de altitude. O Pisces fica próximo do Orros del Salado, você consegue enxergar do cume, que são, enfim, em linha reta dá uns 50 quilômetros, tá? É um vulcão também, então tá na mesma região geográfica. Aliás, do Orros até a décima, a maior parte dessas montanhas situa-se numa região geográfica chamada Puna do Atacama, tá? Eu vou falar um pouquinho mais dessa região depois que eu falar dessas montanhas aqui. A quarta montanha é o Bonetetico,
que apesar do nome Chico não tem nada de pequeno, e não confunda com o Cerro Boneta que fica lá no Aconcagua, tá? Tem uma montanha de 5 mil metros que fica na frente do Aconcagua que tem esse nome, Bonete. Bonete Chico é outra montanha, ela fica também na região da Puna Atacama, um pouco mais ao sul, e também dá pra ver do cume do Orros, o Bonete Chico, e ele tem 6.759 metros de altitude. A quinta montanha mais alta dos Andes é o Três Cruzes Sul. Esse está bem pertinho do Orros do Salado também, lá na região da Puna Atacama. E ele é um vulcão com 6.748 metros de altitude. A sexta montanha já está mais distante. A sexta montanha ela é o Huascarán Sul, que é a montanha mais alta do Peru, que fica na Cordilheira Blanca, no centro do país. É uma montanha que tem 6.746 metros de altitude, e essa daqui, das 10 montanhas mais altas antes, ela é a mais difícil. A sétima montanha é, como dizem os chilenos, Yuyayaco, ou como dizem os argentinos, Yuyayaco. É uma montanha de 6.739 metros de altitude, e ela é uma montanha bem interessante porque no cume dela está a ruína arqueológica mais alta do mundo. Isso porque no ano de 1999, no cume dela foi descoberto 3 crianças que foram sacrificadas lá no cume, pelos Incas, então tem toda uma história muito interessante com relação do Montanhas dos Incas. Eu posso deixar um link aqui para vocês na descrição, para vocês conhecerem um pouco mais dessa montanha aqui. A oitava montanha é o Mercedário, que ela fica bem próxima da Aconcagua. Do acampamento Nido de Condores, na Aconcagua, você enxerga o Mercedário. E ele está na mesma situação geográfica, ele tem o mesmo clima, a mesma paisagem, ele é muito parecido com a Aconcagua. Com a diferença de que o Mercedário é uma montanha muito menos frequentada que a Aconcagua. É uma montanha que às vezes você vai lá numa expedição e você encontra pouquíssimas pessoas, o que é interessante porque acaba sendo mais exclusivo, acaba sendo um espírito mais autêntico. Em nono lugar vem o Walter Penck, que também se chama Caçadeiro, né? Uma montanha com dois nomes. Ela tem 6.658 metros e fica atrás do Orros del Salado. E das montanhas que eu citei aqui desse projeto, ela é a montanha de acesso mais difícil, né? Chegar na base do Walter Penck é uma tarefa bem difícil, bem complicada. Você tem que saber dirigir 4x4 muito bem, tem que ter carros muito bem equipados, porque é realmente muito complicado, é muito perigoso chegar na base dessa montanha. Aí vem a questão importante para falar. Na décima montanha, de acordo com a lista feita pelo Máximo Cauch, que a gente tem o link no nosso site Alta Montanha, a décima montanha mais alta dos Andes seria o Huascarán Norte, que é uma montanha que fica na frente do Huascarán Sul. Você faz o mesmo acampamento que você ataca o cume do Huascarán Sul, você também ataca o cume do Huascarán Norte. Só que é o seguinte, como o colo é baixo entre essas duas montanhas, o local de acampamento é baixo, elas são montanhas independentes. O que isso quer dizer? Quer dizer que o Huascarán Sul não é um subcume. Quer dizer, o Huascarán Norte não é um subcume do Huascarán Sul, são montanhas distintas, por qualquer critério que você utilize, critério topográfico ou critério da índice de dominância, que também vai ter aqui um link para você entender esses critérios que definem uma montanha, o que é uma montanha e o que não é uma montanha. Mas existe um grupo argentino que está organizando todas as expedições, todas as pessoas que estão tentando realizar esse projeto. E por conta de um motivo cultural, que culturalmente as pessoas no Peru, elas classificam o Huascarán Norte como se fosse um subcume do Huascarán Sul. Então, por conta disso, os argentinos retiraram o Huascarán Norte da lista. E em 11º lugar vem o Três Cruzes Central, que pelo mesmo motivo eles também retiraram. O Três Cruzes Central fica na frente do Três Cruzes Sul, que é a quinta mais alta. E você, do mesmo acampamento, você faz os dois cumes em dias diferentes, porque não são tão fáceis assim. E aí, então, eles incluíram entre as 10 montanhas mais altas dos Andes o Incahuasi, que é a 12ª mais alta. Então, veja que um dos problemas dessa lista, gente, é que existem maneiras de interpretá-la. Então, na lista do Máximo Cauch, a 10ª montanha seria, então, o Huascarán Norte. Mas na lista do site estiloandino.com, que eu vou deixar o link aqui na descrição também, eles o consideram o Incahuasi por esses motivos culturais que eu falei anteriormente. Qual você vai fazer? Faça os dois, né? Já que você vai escalar o Três Cruzes Sul, então escala também o Três Cruzes Central. Já que você vai escalar o Huascarán Sul, escale também
o Ascanan Norte. E no fim do projeto, ó, você já tá com 12 montanhas, não só 10. Por isso que eu falei que os 10 mais altos dos Andes podem não ser somente 10 montanhas que você vai escalar. Vão ser muito mais. Ok, então vamos falar sobre questão de experiência para você fazer um projeto desse. Algumas montanhas desse roteiro são montanhas que você tem uma facilidade de escalar, porque são montanhas comerciais, que tem uma estrutura, que existe uma facilidade para você ir para lá. Quais montanhas são essas? Então, para começar, o Aconcagua, que é a montanha que encabeça a lista, né? O Aconcagua é a montanha mais popular de toda essa lista aqui. É a montanha que mais gente escala ao longo do ano. É uma montanha que você tem muitos serviços. Inclusive, eu trabalho na Aconcagua todos os anos, através da minha agência, que é o Gente de Montanha. A gente faz pelo menos 3 expedições para o Aconcagua por ano. E quanto custa escalar o Aconcagua? Bom, o preço que a gente cobra, que oferece todos os serviços para você escalar essa montanha, mula, alimentação, hotel em Mendoza indo e volta, toda a refeição ao longo da montanha, a gente vai levar a barraca para você, a gente vai cozinhar para você, você só tem que levar a sua mochila com seu equipamento. E lá a gente se vira, a gente leva você até o cume e traz de volta com segurança. A gente cobra um serviço completo, $4.600. O preço é em dólar porque o real valoriza, ele se desvaloriza, se valoriza, ele tem um valor muito fluido, então é difícil você fazer um vídeo desses e ele já muda, né, constantemente. A segunda montanha que tem saída todos os anos é o Orros do Salado, que é a segunda mais alta, que é bem bacana. A expedição para o Orros, que também inclui hotel e de volta, inclui toda a alimentação, inclui a logística inteira e a guiada até o cume, custa $3.100. E o bacana desse roteiro é que você, para aclimatar para escalar o Orros do Salado, você acaba escalando uma outra montanha de 6.000 metros, que é o Nevado São Francisco, que tem 6.014 metros de altitude. Então, numa expedição dessa aqui para o Orros, você faz 2 montanhas de 6.000. Então, você já vai vendo que o seu currículo vai engrossando. Aí, as demais montanhas, por exemplo, o Pisces e o Bonete, eu já trabalhei nelas, eu já escalei elas, mas não são montanhas que têm um apelo para que eu consiga realizar uma expedição todos os anos. Então, são montanhas que a gente só consegue trabalhar com uma demanda, né? Com um grupo fechado. Tá? O Pisces, inclusive, como ele é muito próximo do Orros do Salado, a gente consegue usar a mesma estrutura do Orros do Salado, usar a mesma aclimatação do Orros do Salado, depois ir para ele. E ainda é possível, se você fechar um grupo, a gente numa mesma expedição consegue ir para o Três Cruzes e para o Incahuasi, que estão ali muito próximas uma da outra. E o Incahuasi também fica muito perto do Orros do Salado. Então dá para fazer numa expedição, né, combinando certinho, a gente consegue fazer Orros do Salado, consegue fazer Pisces, consegue fazer Incahuasi, Três Cruzes Sul, consegue fazer também o Bonete Chico e o Yuya Yaiko, que são mais ou menos próximas todas essas montanhas aí, tá? Ok, vamos para a quarta montanha, que é o Bonete Chico. O Bonete Chico está entre essas montanhas que a gente não consegue ir todo ano, porque não é uma montanha que tenha tanto volume, tanta procura. Diga-se passagem, eu fiz a primeira ascensão brasileira no ano de 2016. Então, gente, Bonete Chico é uma montanha tão pouco escalada que os primeiros brasileiros a escalar essa montanha foram somente no ano de 2016, numa expedição que eu estava liderando, inclusive. Né? A quinta montanha é o Três Cruzes Sul. Tá? O Três Cruzes Sul fica muito próximo do Orros do Salado e, como eu falei anteriormente, é um vulcão que tem vários cumes. Né? E, só que como o colo é meio baixo, cada cume ele tem uma independência, então é uma montanha diferente. Então você consegue chegar até um acampamento alto, e de lá fazer o cume no Três Cruzes Sul, que é o quinto, e também fazer cume no 11º, que é o Três Cruzes Central. Você só precisaria de um dia a mais para fazer isso. O acesso não é muito difícil, mas o ataque ao cume para o Três Cruzes Sul é um pouquinho complicado, porque ele é um vulcão que tem muita escória vulcânica, então é muito complicado andar naquele terreno, mas não é nada técnico, não é nada perigoso, você tem que ter uma boa resistência física, você tem que ter um bom preparo físico para fazer uma montanha dessas. A sexta é o Ascaransu. Essa montanha, como eu falei já na introdução, ela é uma montanha mais difícil. Dessas montanhas, ela é a mais técnica de todas. O Ascaransu é uma montanha que tem muitos glaciares, é uma montanha que é uma escalada em gelo. Você tem, inclusive, um trecho que é meio perigoso, que é um local que você obrigatoriamente tem que passar,
e que eventualmente tem avalanche nesse trecho. Então você tem que passar lá em certos horários, que são os horários que são menos propícios para você ter queda de gelo, que é durante a madrugada. Fora isso, é uma montanha que você escala com crampon, você escala encordado, você escala com piolet, você tem risco de queda. Então você tem que ir com um guia muito experiente, ou se você vai de maneira independente, você tem que ter feito um curso escalado em gelo e você tem que saber o que está fazendo, porque é uma montanha que ela é mais técnica, e se você não souber usar as técnicas de escalada em gelo e sofrer um acidente, as consequências podem ser muito graves. Tá? Mas é uma montanha muito interessante. A região que ela fica, que é a Cordilheira Blanca, no Peru, é uma região que tem montanhas belíssimas e são todas montanhas técnicas e montanhas difíceis, ok? A sétima montanha, Yuyayaco. Cara, essa montanha é belíssima, é uma montanha que tem o sítio arqueológico mais alto do mundo. Em 1999 foi descoberto no cume dela três crianças incas que haviam sido sacrificadas por volta do ano de 1490 e pouco. Né? É uma montanha que tem muita arqueologia, é um local belíssimo. Essa montanha a gente montou um roteiro, inclusive a gente comercializa ela, mas não conseguimos ainda realizar uma expedição porque o custo ficou muito salgado. Como a gente aclimata em outras montanhas, no nosso roteiro que a gente desenhou, a gente escalaria quatro montanhas e ficaria um tempo longo até chegar no cume. Como ela é um local muito remoto, e a gente fez isso desenhando essa expedição pela Argentina, onde o aluguel dos carros 4x4 é mais caro, ela custou bem caro. Né? No site, o Yuyayaco pelo lado argentino ficou $5.800. Mas é possível fazer pelo Chile e reduzir bastante esse valor se a gente usar a logística de aclimatação do Arroz do Salado e depois for para lá para fazer essa montanha. Porém, isso só vai acontecer sob demanda. Eu não posso, você não pode me mandar um e-mail aqui, eu falo com você, beleza, vamos lá, e só vai você. Senão vai ficar meio complicado para mim, né? Tem que ter no mínimo quatro pessoas para fechar uma expedição dessas. Assim como as outras que a gente não faz, que eu tô falando aqui. A oitava montanha é o Mercedário, né? Que é uma montanha já famosa para quem gosta de montanhas alternativas. Você vê o Mercedário desde o cume do Aconcagua, por isso ela acaba se tornando conhecida. E ela é uma montanha que tem a mesma paisagem, o mesmo clima, é muito parecido. Ela é um pouquinho mais baixo, né? Ela tem 6.720 metros, então dá 200 e poucos metros a menos que o Aconcagua, mas é uma montanha muito bacana porque tem pouca gente, tem menos estrutura. Então é uma montanha que você vai poder se desafiar. Por quê? Porque mesmo que você queira, as mulas para carregar o seu peso lá no Mercedário, elas não chegam muito alto. Então você vai ter que fazer porteio. O que é o porteio? É quando você tem que subir para o acampamento mais alto, carregando carga, depositando e voltando para dormir no acampamento mais baixo. Então você divide sua carga em alguns dias a mais e com isso você consegue levar tudo aquilo que você precisa. Tá? De qualquer forma, você não vai evitar de escalar o Mercedário, você não consegue evitar que você carregue 30 quilos, 25 quilos nas costas. Né? Porque você não tem mulas que cheguem muito mais alto, você vai ter que fazer porteio. Então o que, que você... Quando você fizer o Mercedário, cara, você vai estar mais preparado, você vai estar mais experiente. E aí você nem vai sentir que ela é mais difícil que o Aconcagua. Então por isso que é bacana que esse projeto, que você vai ganhando essa experiência ao longo do tempo. No fim, você vai sair como um cara muito experiente. Vai conseguir escalar muita coisa por conta, inclusive. Né? E quanto custa o Mercedário? A gente vende Mercedário no Gente de Montanha. E a gente cobra $2.900. Né? Oferecendo já vários serviços. Mas também é um roteiro que tem pouca procura. A gente não consegue realizar se tiver pouca gente. Tá? Então tem que mandar um e-mail, a gente tem que juntar uma turma para ir para lá fazer. O nono, Walter Penck. Cara, esse é complicado. Porque ele é difícil acesso. O Walter Penck, você tem uma trilha 4x4 de quase 300 km. E nessa trilha, você tem duna de areia, que você tem que deixar o pneu bem vazio. Você tem... E você atola o carro na areia. Você tem deserto de pedra, com pedras afiadas, inclusive pedra com vidro vulcânico, que pode cortar o seu pneu. Aí você tem que ficar com o pneu cheio. Você tem rios para atravessar. E não é rio tão fácil que nem você está vendo nesse vídeo, não. É rio mais complicado que tem lama perto. Então você pega deserto e pega lama. Então é obrigatório que você vá com dois carros, porque se um carro atola, o outro você tira. Caso contrário, você tá ferrado, porque ele é muito remoto. E é uma expedição que vale a pena você entrar naquele local e fazer mais montanhas. Porque naquele mesmo acesso do Walter Penck, você acaba conseguindo escalar outras montanhas também de difícil acesso, que é o Cerro Nascimento, que é o Vulcão Medusa e o Vulcão del Viento.
Então você consegue, numa expedição para lá, escalar 4 montanhas de 6 mil metros. Então você vai ter uma experiência alargada. Sem falar que é uma montanha raramente escalada. É uma montanha que tem pouquíssimas ascensões. E aí então, imagina que privilégio seu fazer um projeto tão bacana como esses e ainda escalando montanhas como esse Walter Penck, cara, que é uma montanha que poucas vezes foi escalada na história, né? E aí então, em décimo lugar, vou colocar a lista dos argentinos, o Incahuasi. O Incahuasi é uma montanha que ela tem uma amplitude muito grande. A base está a 4.700 metros e o cume a 6.621. Quando eu escalei o Incahuasi em 2013 com o Valdemar Niklevix, a gente fez esse ataque ao cume, né? Saindo de 4.700, chegando até 6.621 direto. É bem cansativo, mas eu já estava no ritmo, eu já estava escalando várias montanhas durante essa expedição. Então nada impede que você consiga fazer isso também. Porque se você pegar fazer uma expedição e se dedicar a isso, você pode, numa única expedição, fazer vários cumes, incluir o Incahuasi no meio. Porque tem várias dessas montanhas aqui que são próximas uma da outra, né? Então isso facilitaria bastante. Mas é uma montanha também menos conhecida, é uma montanha menos escalada, e é uma montanha muito bonita, que também tem ruína arqueológica, e que fica ali na fronteira entre Argentina e Chile. Mas aí vem aquela questão da lista do máximo, né? Que é a lista que incluiria o Huascarán Norte, que você poderia ter escalado na preparação para fazer o Huascarán Sul, tá? E também o Tres Cruces Central, que uma vez que você chegou naquele acampamento base, no Tres Cruces Sul, faz ele também. No total, você sairia com mais de 15 montanhas, 16 montanhas de 6 mil metros nesse projeto. E você entraria num seleto grupo de montanhistas brasileiros que tem mais de 10 montanhas acima de 6 mil metros no seu currículo. Eu vou deixar o link dessa lista para vocês verem. Você vê que é pouca gente ainda que tem experiência tão longa, tão grande, escalando montanhas tão altas nessa altitude nos Andes, né? E você vai entrar nesse grupo seleto. Sem falar no grupo seleto das pessoas que conquistaram esse projeto, que foram até o fim. O Sete Cumes é um projeto que já foi feito por mais de 5 mil pessoas. Então você, além de gastar muito dinheiro para fazer esse projeto, você vai ser só mais um. Claro que ele é muito legal, não estou falando mal, não estou desmerecendo o Sete Cumes, pelo amor de Deus, não estou desmerecendo, porque ele é muito bacana de fato, dá a volta ao mundo escalando a montanha, quem não quer, né? Mas olha só, o projeto Andes 10+, poucas pessoas até hoje fizeram. O primeiro a fazer, inclusive, foi há pouco tempo, foi o Dario Bracali, que é um montanhista argentino, que eu tive a felicidade de conhecer ele infelizmente faleceu no Daulagiri, no Nepal. Conheci ele em 2002 em Mendoza. O Dario, em 2003, foi o primeiro a terminar as montanhas, as 10 mais altas dos Andes. E até hoje, a gente está em 2020, né? Somente 16 pessoas fizeram esse projeto. É muito pouco, você não acha? Então vamos dar uma engrossada nesse caldo aí. Inclusive, meu nome está ali, falta só duas montanhas para completar. Espero que eu complete ele o mais rápido possível, né? E por que você também não? Tá aí a dica. E se você achou legal esse vídeo, novamente, não deixa de dar o seu like aí. E gostou, não gostou, critique, comente, vamos estar respondendo. E é isso aí, gente. Espero que tenha gostado e até a próxima.